Fala galera, Rafa Mito na área aí, trazendo pra vocês aí o Mortal Kombat. E nesse vídeo aqui, galera, eu vou ensinar pra vocês aqui como desbloquear todos os cameos, né? Que são os personagens parceiro. Então já aproveite pra você deixar aquele like maroto pra ajudar a gente no canal, se inscreva se não é inscrito e ative o sininho das notificações, não perca mais nada sobre o mundo dos games. Bom, galera, e o cameo nada mais nada menos, vou mostrar aqui pra vocês aqui. Tá do parceria, tá? Eu zerei o jogo aí em live, quem não viu aí, consegue ver aí na nossa playlist do Mortal Kombat, são os dois primeiros vídeos que eu zerei o jogo. E esses cameos aqui, ó, Scorpion, Sub-Zero, Kung Lao, Shunjiko e Motaro, eles são desbloqueados. Eles são desbloqueados o seguinte, conquistando pontos, tá? Nível 5. Esse nível aqui que tá no lado superior esquerdo aqui, que onde está o Liu Kang, é ali onde é desbloqueado. Como é que você consegue esses pontos para você subir de nível? Você consegue no modo invasões, no história não consegue, eu não consegui nenhum ponto no história. Você consegue no modo invasões, não sei se no torres consegue, e você consegue aqui no modo online, tá? Não sei se o torneio também consegue, tá? Mas no modo online você consegue, tá? Online e no invasões você consegue esses pontos. E no nível 5, tá? No nível 5 você libera o primeiro, tá? No nível 5 você libera o Scorpion. No nível 6 você libera o Sub-Zero. No nível 10 você libera o Kung Lao. E aí, provavelmente, nível 15 e nível 20, você vai liberar aqui o Shunjiko e o Motaro, respectivamente, tá? Então, essa é a forma de você liberar seus lutadores parceiros, tá? E um bônus aqui, galera, que o lutador normal, no modo história, quando você zera, você libera o Havik, tá? Que é o último lutador que faltou você liberar. Então, no modo história, quando você termina, você libera o Havik. E aí você tem todos os personagens disponíveis aí que lançou agora no lançamento desta forma. Então, se você gostou da dica, já aproveita para você deixar aquele like maroto para ajudar a gente no canal, se inscreva se não é inscrito e ative o sino das notificações para não perca mais nada sobre o mundo dos games. Um forte abraço e fique ligado nas nossas lives. Falou, galera!